Eu sou Vanessa Elias de Oliveira, sou cientista social, sou membro da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas. Com enorme prazer que eu abro o nosso fórum, Fórum da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas na ANPOCS. Para mim é um enorme prazer participar dessa mesa, abrindo este fórum, porque participo da ANPOCS há muito tempo e fico muito feliz em ver esse fórum acontecendo aqui na ANPOCS. Bom, falar rapidamente sobre a rede surgiu em abril deste ano. Um conjunto de mulheres cientistas se uniu para pensar como que o nosso conhecimento, o conhecimento que nós produzimos na Academia Brasileira, poderia apoiar as mulheres em situação de vulnerabilidade no contexto da pandemia. E a partir dessa proposta inicial, a gente escreveu uma carta apresentando a nossa ideia e rapidamente obtivemos apoio de muitas e muitas mulheres cientistas de todo o Brasil, das mais diversas áreas do conhecimento. Hoje somos quase 4 mil mulheres e temos produzido notas técnicas, apoiado cursos de formação junto com o Instituto Alzira. Estamos num processo de formação aí de um banco de dados de pesquisadoras e também de iniciativas voltadas a apoiar as mulheres brasileiras nas mais variadas áreas e contextos. Então, enfim, a gente está aí crescendo e tem unido esforços das mais variadas instituições e pesquisadoras que estão se envolvendo enfim, esse para a gente é um espaço aqui na ANPOCS muito importante, porque representa essa nossa pluralidade e a nossa vontade de juntas construirmos algo diferente e que dê, de fato, suporte às brasileiras em situação de vulnerabilidade. Então, dito isso, de maneira muito breve, eu gostaria de agradecer a presença das mulheres cientistas que estão aqui nessa mesa, que vão participar desse debate. Em primeiro lugar, a debatedora Letícia de Oliveira, que é professora e coordenadora do GT Mulheres na Ciência, da Universidade Federal Fluminense, e também membro do núcleo do Parenting Science. Letícia, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Também Gisele da Conceição Soares Martins, que é professora e coordenadora do GT de Parentalidade e Equidade de Gênero da Universidade Federal do Rio de Janeiro e professora do Centro Multidisciplinar de Macaé. As duas são também membros do Fórum Estadual. Mariana Chaguri, professora e pesquisadora da Unicamp e também secretária executiva da ANPOCS. Muito obrigada, Mariana. E também já temos aqui Ana Martins. Ana, você já entrou? Sim. Desculpa. Oi, Ana. Prazer. Muito obrigada a todas pela participação de vocês aqui hoje. Eu vou pedir que vocês falem por cerca de 15 minutos. Depois a Letícia vai comentar a fala de vocês e depois desse debate a gente abre para o público para questões, comentários e assim por diante. Tudo bem? Obrigada. Então vamos lá, seguindo a ordem. Gisele. Bom, boa noite a todos. Primeiro gostaria de agradecer imensamente o convite feito pela Vanessa para falar aqui nesse evento. É um prazer poder contribuir, né, nessa rede de mulheres cientistas. E quando a Vanessa me fez o convite, ela me pediu para que falasse um pouco como a universidade, no caso da qual faço parte, né, Universidade Federal do Rio de Janeiro, está abordando a questão da equidade de gênero, né? Então, para isso,
a gente levei essas questões para o GT, né? E a gente achou importante trazer a iniciativa da criação de grupos de trabalho que sejam institucionalizados. Então, eu vou projetar aqui brevemente uma apresentação do que nós estamos fazendo enquanto ações, né, e políticas internas que tentam minimizar, né, as questões de desigualdade, tanto com relação à questão da parentalidade, quanto da equidade de gênero no contexto universitário. Antes de eu projetar, é importante também lembrar que essas ações que eu vou falar aqui e essa trajetória que a gente teve é bem baseado em dados, principalmente dados que foram produzidos pelo Parenting Science. Então, existe toda uma rede, né, de compartilhamento de informações e de estratégias que nos unem. Vocês conseguem ver bem? Sim? Sim, estamos vendo. Então, essa aqui é a apresentação, então, do grupo de trabalho, né, e a gente usa essa frase. Né? Foi escolhida uma frase da Bell Hooks para falar sobre que penso que o sentimento de comunidade cria uma sensação de um compromisso partilhado e de um bem comum que nos une. Então, aqui a gente tem um breve sumário do que vai ser a nossa apresentação. O nosso GT, ele começou ele não começou já institucionalizado, né? Ocupar espaços, né? Mulheres ocupando alguns espaços, é necessário um trajeto, né? Inclusive histórico, de lutas. E a gente se organizou no início da pandemia, eu e algumas professoras do campus Macaé, nós nos organizamos e elaboramos uma carta, fazendo algumas solicitações por questão do trabalho remoto, da necessidade, né, do acúmulo de tarefas do cuidado doméstico. Então, a gente reuniu cerca de 120 assinaturas apenas de mulheres docentes da universidade. Então, o sindicato fez a divulgação dessa carta, né, no seu jornal, que ajudou muito na questão da visibilidade, né, dessa proposta, que não tinha uma proposta inicial de formação de grupo de trabalho. A gente estava fazendo algumas reivindicações, porque nós, principalmente as mulheres mães, estávamos nos sentindo muito impactadas de uma maneira negativa com a relação trabalho remoto, a pandemia naquele auge, né, em que a gente precisava, não sabia nada da doença ainda, que precisava estar no isolamento. Então, isolamento rígido, né, bem rigoroso. Então, eu trouxe esse histórico para contextualizar, né, de onde a gente veio. E aí, paralelamente a isso, a gente foi conseguindo contatos, né? Então, havia já também movimento pelas discentes, né, de pós-graduação da Associação Nacional de Pós-Graduação, técnicos administrativos em educação, né, que são os TAIs, eles também já estavam se mobilizando de alguma forma, e as discentes de graduação também, inclusive de uma forma muito organizada, né, em coletivos, né, de mulheres, principalmente de mulheres mães. Então, a gente teve uma reunião com a reitora, né, a professora Denise. Ela foi sensibilizada, né, com relação à demanda, e aí ela sugeriu a criação desse grupo de trabalho, né, no qual eu coordeno. Esse grupo de trabalho, ele tem uma colaboração extremamente importante, né? Vou falar dela daqui a pouco, que é da Letícia de Oliveira, que está aqui como debatedora, porque a Letícia tem uma experiência muito grande com o GT de Mulheres da Ciência na UF, pela inserção dela no Parenting Science. Então, desde lá o movimento, né, que a gente estava fazendo da carta, a Letícia ajudou a gente, se aproximou e nos ajudou a tentar construir, né, alguma política que trouxesse condições mais equânimes, né, tanto de trabalho quanto de convivência, né, com os outros colegas que tinham condições diferenciadas de trabalho, por exemplo, de não estar sendo uma pessoa cuidadora de ninguém durante a pandemia. Então, aqui eu trago as três portarias, né, que institucionalizam o GT
Isso traz muitos benefícios, porque a gente acaba podendo, dentro da universidade, ocupar alguns espaços de debate e de discussão de políticas internas, que garantem, né, pelo menos tentar abrir o diálogo sobre as necessidades e a responsabilidade social do trabalho de cuidado, né, que muitas vezes, em grande maioria, está na conta das mulheres. A composição desse GT, ela é feita por discentes, né, de graduação e pós-graduação, por docentes, por técnicos administrativas. A gente tem assessoria, né, externa da professora Letícia de Oliveira, e todos os embaixadores do Parenting Science, que são da UFRJ, eles são membros do GT. Então, hoje, atualmente, a gente tem 28 componentes. Então, aqui tem alguns objetivos e metas, né? Então, atribuições desse grupo de trabalho é a gente discutir e propor políticas de apoio à parentalidade, especialmente à maternidade, para docente, técnico administrativo e discente, dialogar com a comunidade acadêmica sobre o viés implícito e a construção de estereótipo de gênero, que representem barreiras à participação feminina nas diversas áreas do conhecimento e nos espaços de decisão, propor políticas de incentivo à participação feminina, em particular, a ocupação de cargos de liderança nas diferentes esferas da universidade, incluindo ensino, pesquisa, extensão, gestão e governança. Propor políticas de apoio à pluralidade e diversidade nos espaços acadêmicos, visando aumento da participação de grupos subrepresentados, né, em critérios de gênero e de sexualidade. E incentivar a igualdade de gênero na composição de comissões de avaliação em instâncias superiores. Então, algumas demandas e algumas conquistas que nós tivemos. Nós fomos institucionalizados em dezembro, final de dezembro de 2020, e a gente trabalha com a formação de subgrupos, né, de subcomissões dentro do GT. Então, a gente teve, por exemplo, essa imagem do Guia de Boas Práticas de Apoio à Parentalidade e às Pessoas Cuidadoras em Atividade na UFRJ. Então, à medida que a gente ia discutindo a construção de uma resolução do CONSUNE, que é o Conselho Universitário, né, o órgão máximo da universidade, paralelamente a essa discussão de construção dessa política, a gente elaborou esse guia com alguns itens para apoiar, né, as pessoas que estavam no processo, na condição de cuidadora, né, especialmente mulheres. Então, ele foi amplamente divulgado, ele tem no site da UFRJ, ele é de fácil acesso, tem também nas nossas redes sociais. A gente fez a realização de diversos eventos, né, na página. A gente tem uma playlist no canal da UFRJ, né, na Web TV UFRJ, e a maior conquista até agora foi a aprovação dessa resolução 9, de 8 de julho de 2021, da qual ela flexibiliza o trabalho, né, durante a pandemia, o trabalho remoto, e fala, tem itens sobre a concessões e flexibilizações para discentes de pós-graduação, de graduação, para docentes e para técnicos administrativos, com diversas sugestões, com diversas recomendações e como recorrer, né? O que é bem importante é o como fazer. Então, essa resolução também está disponível no site do CONSUNE e ela foi uma grande conquista, né? Porque além de garantir direitos, ela garante a visibilidade, né, de que a universidade não foi construída pensando nas mulheres e pensando em pessoas cuidadoras. Então, eu diria que talvez um reparo, né, numa gigante desigualdade que nos afeta principalmente as alunas, né, de graduação e de pós-graduação. A gente tem algumas propostas em andamento e outras, né, que são propostas para o futuro. Então, a gente tem um processo aberto, uma resolução pronta, com uma proposta de um fator de correção diferencial para docentes durante a progressão e promoção, para quem é cuidador durante a pandemia. A gente tem um diálogo com o setor de desempenho dos técnicos em administração, técnicos administrativos em educação, para questão também da avaliação deles, né, para progressão deles. A gente está fazendo a elaboração de uma nota técnica sobre questões relacionadas à licença parental, né? Porque a lei que rege o funcionário público, ela
não prevê isonomia, né, perante as famílias. Ela garante tempos distintos para maternidades distintas. Então, a gente entende que a gente precisa tornar isso, incluir a diversidade, né, inclusive a diversidade de gênero nessa questão das licenças, né, que são retiradas pelos servidores. A gente está também trabalhando sobre uma licença maternidade decente, e aí envolveria alunas de graduação e pós-graduação, porque agora, atualmente, elas só têm o direito, né, ao exercício domiciliar, que é de 1975. Então, a gente está propondo, uma resolução que atualize isso e que torne a licença maternidade algo regulamentado. A gente tem também a proposta de criação de espaços dentro da UFRJ que sejam mais inclusivos. Isso seria com fraldários, isso é uma proposta futura para quando a gente puder ocupar, né, 100% os espaços presenciais. A gente tem, a participação no planejamento do retorno gradual das atividades presenciais. Então, a gente tem participado intensamente, das reuniões para como, né, fazer isso, considerando também a questão de quem está no trabalho de cuidado. A gente tem a colaboração, com o GT Consune, que é um GT que está trabalhando nessas legislações. Nós somos membro, né, do Fórum Estadual de GTs de Parentalidade, Equidade de Gênero e Diversidade, e a gente tem também uma parceria com a CPST, que é o órgão, né, que trata da questão da saúde do trabalhador, para a gente pensar em estratégias de promoção e prevenção à saúde mais voltados para quem está na condição de cuidador durante a pandemia. Então, aqui são as nossas redes sociais. A gente responde por esse e-mail da reitoria. E aqui são alguns eventos, né, os eventos que a gente já fez até hoje. Então, eles estão todos disponíveis, a gravação deles estão todas disponíveis no YouTube. Muito obrigada. Muito obrigada, Gisele. É super pontual. Passo então agora a palavra à Mariana Chaguri, da Unicamp. Obrigada, Mariana, mais uma vez por aceitar nosso convite. Obrigada, Vanessa. Queria começar agradecendo, pelo convite, agradecendo também as minhas colegas da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, que, enfim, têm me ensinado tanto ao longo desse ano, desde abril, enfim, tem sido uma experiência intensa e muito interessante. E também agradecer, a Letícia, Gisele e a Ana por estarem aqui, nessa sessão com a gente. Também vou tentar ser super certinha no tempo, assim como a Gisele já foi, para, enfim, manter, o script. Bom, eu vou começar, acho que vou fazer fala de socióloga, né? Porque é o que é a minha tarefa aqui. Então, eu vou começar um pouco falando da rede, de uma coisa que acho que é sempre, que para mim tem sido muito interessante nesses meses de trabalho com todas vocês, que é apontar que, afinal de contas, a ciência, ela pode ser enquadrada como produto de uma prática coletiva. Eu acho que isso é o que a rede mais tem me ensinado, e é isso que eu tenho, que eu tentei, mobilizar e trazer para a gente conversar hoje. Acho que ao enquadrar a ciência como uma prática coletiva, acho que a gente abre espaço para reexaminar alguns problemas, algumas questões, alguns pressupostos e algumas práticas compartilhadas que ajudaram a conformar aspectos da construção da ciência e especialmente do cânone científico. Eu vou me reter aqui um pouco mais em termos de teoria social, porque é o que eu sei falar, enfim, peço desculpas um pouco, espero não ser muito chata nisso, e se for, por favor, vocês depois me chamem minha atenção e eu tento, reorganizar de um modo, melhor. Mas eu vou começar, trazendo aqui uma frase clássica, né, da Virginia Woolf, quando ela fala que na história, em geral, os anônimos foram mulheres, né? E vou emprestar um pouco essa ideia para dizer que, sim, boa parte da história das ideias e da história da ciência, os anônimos foram mulheres. Acho que não podemos deixar de observar que elas ou nós possuímos longas e diversas tradições de voz,
pois afinal nós sempre estivemos rodeadas por palavras, assim como tantos outros grupos sociais que também são um pouco marginalizados ou excluídos da canonização do conhecimento científico e da história das ideias. Trazendo minha fala justamente para o campo da teoria social, como eu falei antes, eu retomo uma provocação também de uma socióloga, Ryan O'Connell, que observa que a maioria dos autores clássicos da teoria social, eles viveram vidas burguesas modestas, com suporte do trabalho doméstico de mulheres, mães, esposas e filhas em lares patriarcais. Eu quero apontar que entre o anonimato das ideias e o trabalho de cuidado e suporte à produção intelectual de pais, irmãos, maridos, amantes ou amigos, diferentes mulheres sistematizaram ideias, teorias e conceitos para investigação e análise do mundo social, bem como se lançaram nos debates políticos e nos embates públicos dos seus tempos históricos. Vou recorrer aqui a uma recente coletânea organizada por duas colegas sociólogas, Verônica Tosti e Bila Sorge, intitulada Clássicas do Pensamento Social, que nos apresenta a trajetória e a obra de 8 mulheres intelectuais que, nas palavras das organizadoras, compartilharam trajetórias pessoais semelhantes, eu as cito. Eram jovens viúvas, solteironas, desquitadas, mulheres sem filhos, mães solteiras, órfãos de pai desde cedo. Ou seja, mulheres que, longe das funções de cuidado e de suporte à reprodução das vidas burguesas mais ou menos modestas em lares patriarcais, percorreram acidentados caminhos pessoais e coletivos para se realizarem na e por meio da vida intelectual. E é aqui que eu chego ao ponto central do que eu gostaria de conversar com você, com vocês, e que tem a ver justamente com algo que eu venho trabalhando com minha colega de departamento, professora Bárbara Castro, minha colega na Unicamp, uma coisa que a gente vem chamando de uma política científica feminista. A gente vem falando sobre uma política científica feminista por dois motivos. Em primeiro lugar, porque as mulheres nunca estiveram ausentes da produção do conhecimento científico, ainda que possam ter sofrido com marginalizações mais ou menos sistemáticas, mas elas nunca foram vozes ausentes. Eu acho que isso é sempre bastante importante. Ou seja, elas foram progressivamente invisibilizadas em diferentes movimentos de consagração intelectual, de consagração científica nas mais variadas áreas. Tenho certeza que todas nós temos histórias de mulheres cientistas mais ou menos pioneiras ou mais ou menos relevantes nas nossas áreas e que foram um pouco desinscritas da história de determinada inovação científica ou de determinada inovação teórica e assim por diante. Então, me parece que uma política científica feminista ela teria como a tarefa de reconstruir os elos de uma genealogia do pensamento de mulheres, das suas inovações teóricas, das suas inovações científicas e também dos feminismos nas mais diversas áreas das artes e do conhecimento. O esforço empírico e analítico de refazer esses elos é uma tarefa-chave para a desorganização da dinâmica das relações de poder que hierarquizam, legitimam ou deslegitimam inovações teóricas e metodológicas, modos de construir problemas ou perguntas de pesquisa no interior da produção do conhecimento científico. Então, a gente aponta que uma política científica feminista deve ser, sobretudo, uma política redistributiva, ou seja, trata-se de uma política capaz de incidir sobre a dinâmica contextual e estrutural da construção e da atribuição de poder, de status e de prestígio nas comunidades acadêmicas e científicas. Essa política, portanto, não se esgota no esforço de construir espaços de representação. Acho que a Gisele tocou muito bem nisso ao apresentar os pontos da sua fala. Evidentemente, representatividade importa, mas uma política científica feminista baseada em representação não é suficiente para desorganizar a dinâmica das relações de poder que foram apontadas antes, que todas nós conhecemos, que a Gisele apontou também na fala dela. Uma política baseada em representatividade de gênero pode ampliar a representatividade de mulheres sem redistribuir poder. Ou seja, uma política científica acadêmica baseada exclusivamente na representatividade de mulheres não será capaz de enfrentar a questão da desigualdade de gênero. Eu acho, me parece, ao menos. Mas me parece, porque me parece importante apontar que uma política científica feminista ela precisa integrar e transbordar a questão trabalhista.
No primeiro momento, ela transborda a questão trabalhista justamente porque ela inclui o trabalho invisível e não remunerado exercido pelas docentes e pelas pesquisadoras. Acho que é algo que também a Gisele tocou. Em segundo ponto, mas ela também integra a questão trabalhista, porque toma o trabalho científico como uma política de reprodução da vida, que atravessa o espaço doméstico e profissional, que integra a maternidade, que integra o trabalho de cuidado, também como a Gisele, chamou a atenção. Desse modo, uma política científica feminista visaria, portanto, contestar o mau enquadramento ou um enquadramento que não leva em conta a justiça de gênero e que é vigente nas mais variadas políticas científicas e acadêmicas, que a gente tem no Brasil e em boa parte do mundo, né? Então, só para sistematizar e tentar fazer uma coisa mais organizadinha, e para ficar no tempo, sistematizando um pouquinho as ideias, uma política científica feminista, portanto, visaria, em primeiro lugar, apontar que princípios de avaliação meritocrática por pares apenas podem ser justos se baseados na igualdade de gênero, apontar que a promoção da igualdade de gênero não depende de acordos e voluntarismos pessoais entre homens e mulheres no interior da universidade ou no interior das casas, rearticular noções de mérito e de legitimidade, reespacializando cargos, funções visíveis e invisíveis de poder e de legitimidade, ou seja, redistribuindo poder, desestabilizando a hierarquia de gênero nas comunidades acadêmicas e científicas, justamente por meio de políticas de redistribuição de legitimidade, de poder, de prestígio, de status, e finalmente inscrevendo as mulheres intelectuais e as suas ideias no tempo, ou seja, permitir ou recontar histórias das mais variadas disciplinas, histórias intelectuais ou histórias científicas das mais variadas disciplinas, que permitam com que as mulheres não sejam lembradas exclusivamente como as pioneiras que estiveram à frente do seu tempo. Muito porque quem está à frente do seu tempo está fora do tempo. E se a gente não consegue olhar para o tempo e enxergar a contribuição ativa e inovadora de diferentes mulheres cientistas, elas vão se perdendo ao longo da história. Se como aponta a Michelle Perrot, historiadora, as mulheres permaneceram historicamente fora do tempo ou do acontecimento, num universo socialmente confinado, e eu acrescento, restritas a falar sobre momentos que não se narram, momentos que não se notam, como diz a crítica literária brasileira Gilda de Melo Souza, uma política científica feminista, portanto, ela visaria garantir que as mulheres existam intelectualmente em seus tempos pessoais e sociais e que elas participem ativamente dos espaços nos quais as controvérsias públicas são travadas e os imperativos da inovação científica são demandados, o que me parece ter sido um dos impulsos da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, enfim, escrever a contribuição original da inovação científica produzida por mulheres no momento de crise da política, da sociedade, da economia brasileiras. E, enfim, vou encerrar por aqui para ficar nos meus 10 minutinhos e celebrar a rede, sobretudo isso, e agradecer novamente. Obrigada, Mariana. Tá tranquilo, seu tempo. Muito obrigada. Passo então a palavra à Ana. Ana, gostaria de me desculpar. Estava preocupada se você tinha conseguido entrar e acabei não apresentando a sua filiação institucional. Então vou falar agora. A Ana Canavarro Benite é doutora em ciências e pesquisadora do Laboratório de Pesquisa em Educação em Química e Inclusão da Universidade Federal de Goiás. A Ana é também militante do grupo de Mulheres Negras da Andada no Cerrado e luta por mais mulheres negras na ciência. Prazer, Ana, ter você aqui com a gente. A palavra é toda sua. Boa noite a todas. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. São 10 ou 15 minutos que nós temos? 15 minutos. Tá. Tá bom. Então, eu vou conversar um pouquinho hoje, né, já adiantando da alegria de poder conhecê-las. Parece que minha câmera está ruim, não é? Mas Ou a não? gente está te vendo, sim. A gente está te vendo Tá bom. bom. Então, eu vou projetar um pouquinho para a gente conversar, tá bom? Tudo bem. Só confirmem aí para mim se vocês veem minha tela. Estamos vendo, sim, seu PowerPoint. Tá. Pode. Então, Só não está no modo de apresentação. Agora sim. agora entrou, Agora né? entrou. Isso. Então,
eu queria conversar um pouquinho com vocês, puxando o debate para o recorte de raça, né, para o marcador interseccional de raça, que tem me interessado aqueles que se tem direito ao afastamento por licença maternidade às bolsistas de pós-graduação no Brasil, é no ano de 2017. A primeira vez que se pontua, né, no quesito produtividade, que conte aí qual é o impacto do cuidado nas nossas vidas, acontece em 2019. Né? E um retrato muito curioso que eu gosto de trazer é que nós temos uma bancada, né, que toma algumas decisões no legislativo do nosso país desde a primeira Constituinte, que fica reconhecida eufemisticamente como a bancada do batom, e que dentre as 26 mulheres que ocupavam essa bancada, nós tínhamos uma única mulher negra, que é a Benedita da Silva, que continua ainda na ativa. Né? E apesar de 55 anos de existência, de diferença entre a existência do plenário do Senado e o primeiro banheiro feminino, dentro desse lugar, a presença de mulheres já existia nesse mesmo espaço legislativo. Bem, é nesse contexto, então, que nós, né, o Laboratório de Pesquisas em Educação, Química e Inclusão da Universidade Federal de Goiás, nós criamos um projeto de pesquisa e extensão que acontece na universidade desde o ano de 2009. Ele se chama Investiga Menina, e vocês podem encontrá-lo aí nas redes sociais, né? O que a gente faz? A gente uniu, numa perspectiva bastante interessante, pelo menos para nós, um braço feminista do movimento negro, que é o Grupo de Mulheres Negras de Andaras no Cerrado, um dos mais antigos daqui da região centro-oeste, uma escola de periferia e a Universidade Federal de Goiás, né? E cobrimos cerca de 40 quilômetros de deslocamento dentro da cidade, né? Num projeto que trata do acompanhamento pedagógico que incentive meninas às escolhas nas carreiras de exatas. Então, nós acompanhamos semanalmente, dentro do turno regular, das aulas de química, física, biologia e matemática, as meninas, né? Promovendo um currículo que dialogue com as expectativas dessas meninas. Lembrando que a gente tem um currículo que conta fatos, né, de sucesso da carreira de homens brancos europeus e de laboratório. E a gente aí, querendo contrariar esse currículo, a gente ensina ciências a partir das carreiras de cientistas negras da contemporaneidade. Então, esse projeto vocês o acham na internet, nós fazemos também vídeos divulgando a pesquisa das cientistas negras da contemporaneidade. E a gente, uma vez por mês, traz uma cientista de fora do estado e uma do estado, para que essas mulheres contem as suas pesquisas para as estudantes da escola básica, né? Numa edição que acontece dentro da escola e que acontece também dentro do grupo de mulheres negras. Então, essa tem sido uma experiência bastante interessante, né? Aqui do lado vocês veem como era o muro da escola quando nós começamos, né? E logo do outro lado, o muro era de grade, né? E o que facilitava ali o vilipêndio das instituições, da estrutura escolar. E logo depois disso, a gente conseguiu ganhar grana sempre do terceiro setor. É importante falar que o governo brasileiro não tem um recorte que nos abarque, isso não interessa para quem está no desgoverno brasileiro, né? Mas a gente tem captado do terceiro setor e construímos lá muro na escola de alvenaria, e esse muro hoje ele foi pintado, né, com um produto de uma cientista da contemporaneidade que trabalha com tintas extraídas do solo brasileiro. Então, ela foi na escola, contou aos estudantes sobre isso. As estudantes e essa cientista extraíram esses pigmentos e fizeram pinturas no muro da escola. É um projeto que trata do acompanhamento pedagógico, e hoje a gente tem já meninas que começaram conosco como estudantes do projeto, que são as cientistas que visitam a escola, porque já estão na universidade. Isso tem sido um desafio bastante interessante, né? Porque tem feito as mulheres também. Vocês podem imaginar também que uma ONG de mulheres negras, né, que tá na periferia, que dá cor aos empregos subalternos, que dá cor à fila dos presídios, enfim, essas mulheres têm retornado para a escola também em busca das ciências, né, de oferecer respostas para a estadia nessa vida. Bem,
É importante dizer também que a gente tem produzido ciência, não só nós, não só o nosso grupo, mas todas nós temos produzido dentro desse contexto, né, da competência, da temporância, da competitividade, que já se mostrava adoecido antes mesmo da pandemia de Covid-22, quando celebrava uma tal família tradicional, quando celebrava, né, a desapropriação das nossas capacidades laborativas em detrimento de um confinamento no trabalho doméstico, enfim. É nesse lugar que a gente tem lutado e é nesse lugar, dentro de um instituto de ciências ditas exatas, um fato bastante curioso, né, porque as ciências se orgulham, sobretudo as ditas exatas, de terem se afastado da humanidade e, por isso, ganharam esse status quo de verdade. E hoje as meninas, né, e os meninos também, os adolescentes, que teriam, né, no seu pico de criatividade aos 14 anos, detestam essas áreas porque não conseguem atribuir significado, né, que correlacione essas áreas com suas vidas. Então, o plano deu certo, né? Queríamos tanto nos afastar das humanidades, conseguimos, e agora os estudantes não querem mais fazer ciências. Enfim, nós, quando a gente dá uma olhada nos quadros de distribuição das escolhas pelas carreiras, é possível encontrar mulheres em todas as escolhas, mas principalmente nas carreiras ligadas ao cuidado, né? Que tem muito a ver com os estereótipos da própria educação em si, que repete modelos familiares de uma sociedade que celebra a ciência moderna como produto de uma sociedade colonizadora e racista. Então, todos os outros perjúrios, né, que são tratados nessa sociedade que instaura a ciência moderna como desvio comportamental, eles se instauram aqui e impedem mulheres de trilharem caminhos que elas mesmas possam escolher ou que elas possam se interessar, porque não nos é dada essa oportunidade. Né? E quando a gente vai observar, as meninas estão nas carreiras ligadas ao cuidado, próximas às funções domésticas, que não são, por acaso, as carreiras mais desvalorizadas na hora da distribuição de renda. Quando a gente vai olhar a distribuição de bolsas dentro dos quadros da maior agência de fomento do país, o que a gente vê, sobretudo no recorte interseccional de raça e gênero, é que mulheres negras ocupam um percentual um terço, né, dessas bolsas na iniciação científica, e quanto isso vai se afunilando, a mesma coisa que acontece, aquela metáfora lá do gasoduto que acomete a todas nós, vem com um peso muito forte para mulheres que são marcadas pelo recorte de raça, né, porque dessas é que a gente espera muito menos, uma vez que foram destituídas da sua inteligência. Bem, eu queria mostrar a vocês, então, como é que tem sido o currículo, né, dar um exemplo de como a gente tem feito isso. No ano de 2017, o currículo escolhido pelas meninas tratava de química de fio de cabelo, estudos sobre maquiagem para pele negra, protetores solares e pele negra e a química da alimentação. Né? Esses temas foram escolhidos pelas estudantes, a gente passa o ano todo falando sobre isso nas aulas de química. Todas as outras, física, matemática e biologia, se agregam aqui, é com isso que a gente trabalha. E o que tem sido bastante interessante é que a gente tem uma proposta experimental. Então, por exemplo, na aula de química de cabelo, né, no final as meninas saem com um shampoo e um condicionador lá, o pouco que a gente produz no laboratório da escola. No final da aula de maquiagem, que não é uma aula, né, é um módulo, então a gente trabalha várias aulas, a gente não deixa de lado o currículo, né, legal que o Estado aí obriga, mas a gente faz uma coisa que nós nomeamos... não vou me lembrar agora. Um deslocamento epistêmico, né? Apesar de entender que epistemologia também é um conceito da branquitude, né? Então, a gente faz um deslocamento e muda o contexto pelo qual a gente vai ensinar para as estudantes sobre isso. A aula de proteção solar, por exemplo, é possível falar sobre comportamento dual da matéria, né, onda, partícula, e o comportamento aí eletromagnético da luz, e produzir ainda um protetor solar que vá para a casa dessas meninas, que impacte essa utilização. A gente distribui folder na cidade, porque a ação aberta é aberta quando acontece na ONG, e quando acontece na ONG, a gente convida escolas próximas e estudantes próximas também visitam, né, as nossas ações para estarem conosco ali.
Esse é um cartaz que a gente distribui nas escolas, né, para mostrar para vocês como é que isso funciona. Aqui tem cientistas parceiras nossas. A Natália, por exemplo, que está aqui no primeiro folder, essa pesquisadora é uma jovem que impactou um código de processamento de informação para os crimes de feminicídio lá no estado dela, né? Ela é uma tipo uma CSI brasileira, ela trabalha com biosensores para identificação de crimes de feminicídio. Então, essa cientista esteve conosco. Essa é a professora Janice, que está à frente, é uma liderança à frente da administração da Universidade Federal. Aqui tem a Sônia Guimarães, que é a primeira física doutora em Harvard no Brasil, trabalha com tecnologia de soberania nacional, que é projeção de laser de cabeça de míssil. E essa mulher, ela chega para a gente para falar sobre condutores. E quando ela vai na escola falar sobre semicondutores, que são tecnologia de ponta para o desenvolvimento de soberania nacional, ela usa o controle remoto como exemplo. Então, tem sido um desafio, né? Porque para nós que nos encerramos durante tanto tempo dentro das universidades, falando para os nossos pares, falar para as pessoas que pagam impostos e mantêm as universidades brasileiras é um grande desafio. Foi por nosso isolamento que essa falácia desse governo maldito ganhou tanta relevância no meio das pessoas que passaram a nos desconhecer e nós deixamos de ser o objeto de desejo da classe média brasileira e viramos as pessoas que faziam orgia e plantavam maconha dentro das universidades. E as pessoas acreditaram nisso. E a culpa também está um pouco em nós, né? Mas está um pouco no modelo de ciência que é produzida, né? E aí eu vou livrar assim, as mulheres dessa. É uma ciência, né, que não dialoga com ninguém, que reproduz modelos adoecidos de sociedade. E a gente não pode ser vítima passiva desse adoecimento. Aqui também tem a pesquisadora Vera Lúcia, né, que ela descobriu uma classe de insetos, enfim, e tem uma pesquisa bem bacana, e são mulheres da contemporaneidade. Se fosse preciso, né, dizer para as pessoas que estão nos ouvindo aqui, para as pessoas que estão nos assistindo, por que que é importante tratar do recorte de gênero, sobretudo na área de química, que é minha área de pesquisa, eu diria que a gente deveria, né, pelo menos não discutir por que que um dos maiores adventos da ciência, da química, né, que é a balança de pratos, de uma época que ninguém conhecia a natureza dos elementos químicos, muito menos como eles se combinavam, ficou creditada a Lavoisier, um cara branco, né, que morreu enforcado porque roubava impostos da igreja, mas roubava também as ideias das pessoas, né? Essa balança de pratos já tinha sido descrita antes num mito religioso, um mito egípcio, de um Egito negro, de um deus negro que morreu e se ressuscitou ao terceiro dia, se dando em favor do seu povo, um mito até bastante parecido com outro que a gente conhece por aí, né? E a gente precisa discutir isso para não deixar que a ciência passe por esse lugar. Bem, eu queria encerrar para a minha fala aqui, para a gente ter tempo, né? Dizendo para vocês de um dos exemplos que a gente utilizou agora no ano de... Não vou me lembrar, estou velha, mas enfim. O estado de Goiás, a maior expressão popular do estado de Goiás não é a música sertaneja, podem acreditar, mas são as festas negras, que são as congadas, que são medidas pelo número de público livre, né? Sem cobrança de ingresso. E essa é uma festa preta. E aqui no estado nós temos 46% de população autodeclarada. E o próprio estado brasileiro, né, hoje tem uma população, maioria autodeclarada negra e mulher negra. Então, o que a gente faz é recolher dentro dos terreiros de religião de matriz africana a casca do dendê. O dendê é um fruto sagrado, não é brasileiro, não é de origem brasileira, ele vem de África e vem como suporte para... dá uma aparência mais saudável, mais desejável aos corpos que eram vendidos nos mercados de escravizados. Então, esse dendê era passado no corpo das pessoas. Hoje, nós somos um dos maiores produtores de biodiesel do mundo. A gente não consome, mas vende, né? E a gente nem sabe onde está esse dinheiro. E o dendê é o responsável pela produção de um biodiesel de alta octanagem. Então, a gente não ganhou só na exploração daqueles corpos, a gente não ganhou só na violação de corpos negros femininos, a gente continua ganhando até hoje, né, em cima de uma tecnologia que é movida por nossos ancestrais escravizados, sobretudo dentro de religiões de matriz africana, que são religiões matriarcais. Tudo é aproveitado nesse fruto dentro das religiões, mas a casca não.
A casca tem um alto teor de substância absorvente, uma lignina. A gente retira essa casca dos terreiros numa atividade de recolher essas cascas e dar uma destinação que se conecte com uma relação mais respeitosa com a natureza e com o outro. Outro esse que seja folha, flor, água, fruto, enfim, a gente vai lá, recolhe, liofiliza, faz uma polpa que usa nas aulas de química geral, nas aulas de laboratório, para reaproveitar metais pesados. Então, ao invés de jogar esses metais para descarte, a gente reaproveita e usa na próxima aula. Isso é produção de tecnologia, né? Isso também é produção de soberania nacional. Aqui eu trouxe para vocês, esse é um gráfico que a gente está registrando pedido de patente, a patente demora, né? Mas do lado esquerdo tem os nossos testes, como é que a gente tem feito isso, do lado direito tem um padrão, então as nossas curvas são do perfil favorável, extremamente favorável. Quer dizer, a gente continua produzindo tecnologia e não é preciso produzir a partir de modelos monocromáticos e masculinos, né? Era isso que eu gostaria de falar com vocês. Aqui tem uma parte da galera que faz tudo isso acontecer, que é o Grupo de Mulheres Negras da Andaras no Cerrado, né, a quem eu devo profundo agradecimento. E hoje nós somos cerca de 100 pessoas dentro do laboratório, sem contar com a ONG, onde nós somos mais 150 pessoas, e temos trabalhado, né, tentando trazer meninas para dentro das áreas de ciências exatas e tecnológicas com muito afinco, né, com muita vontade e criando redes de colaboração, sobretudo rede de parceria, que torne as nossas estadias mais agradáveis nesse lugar tão injusto, né, conosco, que nos cobra pela meritocracia, que nos cobra pela eficiência fora e que nos cobra e dentro de casa, que nos cobra pela superação da dor. Enfim, a gente tem lutado pelo direito da gente ser, da sensibilidade, né, e da vontade de parar um pouco, não ser um defeito, né? Então, obrigada. Muito obrigada, Ana. Muito interessante. Eu acho que as três falas mostram uma questão, né, que, enfim, a gente já sabe, mas é sempre difícil de ver, que é a desigualdade entre homens e mulheres na academia nas três grandes áreas do conhecimento, né? Acho que a importância desse debate é a gente estar aqui juntando gente das três grandes áreas, ciências exatas, biológicas e humanas, para discutir a condição das mulheres na ciência. Bom, eu passo agora a Letícia Oliveira, que vai fazer os seus comentários a partir das falas das três colegas. Letícia, muito obrigada novamente por aceitar o nosso convite. A palavra está com você. Obrigada, Vanessa. Eu estou muito feliz de estar aqui. Queria começar agradecendo demais o convite, né, representando a Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, que eu acho que é um movimento muito importante que está sendo feito no Brasil. E a gente torce muito para que ele se fortifique, né? Eu queria começar falando assim, quem sou eu, né? Então, eu sou uma neurocientista que trabalhei a vida dentro da ciência clássica até mais ou menos uns 5 anos, até menos, uns 4, 5 anos, onde, a partir dessa data, eu comecei a me dar conta de uma série de questões de gênero, de desigualdade, né? Como tomar aquela pílula do Matrix lá e você começa a ver o mundo completamente diferente. Mas a minha formação é uma formação clássica dentro da ciência, dentro de uma área hard da ciência. E aí eu vou comentar, né, um grande desafio, três mulheres maravilhosas que me antecederam com falas muito importantes. Eu vou só comentar um pouco, então, um pouco de situar, porque eu talvez não sei se todo mundo está situado nessa questão, né, de como estão as mulheres na ciência no Brasil e no mundo, né? Então, assim, começar comentando que nós temos dois grandes problemas na ciência, né? Temos vários, mas dois principais. Um é a baixa representatividade nas áreas exatas e tecnológicas, que a gente chama de segregação horizontal, que a Anitta falou muito bem. Você prefere Ana ou Anitta? Ana, eu fico nessa dúvida. Ana ou Anitta? Tanto faz. Eu uso o nome social, né? E eu assino poesia para um coletivo do movimento negro no Brasil, que são os Cadernos Negros. Eu convido as pessoas a conhecerem alguns toques negros. Então, tanto faz. Na rede social, vocês vão me encontrar com a Anitta Canavarro. Como você se sentir à vontade? Ah, então tá bom. Então, eu vou te chamar de Anitta.
Então, como a Anitta falou e mostrou, né, esse projeto maravilhoso de resgate das meninas, né, para a ciência, mas a gente tem essa questão, as mulheres elas estão em baixa quantidade nas áreas exatas e tecnológicas já na base, tá? Agora, se a gente for olhar, né, uma outra questão importante é que as mulheres são poucas no topo, nos espaços de decisão e visibilidade, e isso é para todas as áreas, mesmo para aquelas áreas onde as mulheres na graduação, por exemplo, são maioria, né? Então, é o famoso efeito tesoura ou segregação vertical. Então, o que, que acontece? Com o caminhar da carreira, ocorre uma diminuição desproporcional de mulheres, principalmente em cargos políticos de decisão e visibilidade. A Mariana tocou um pouco nisso também, né? Que não é só representatividade. Por que, que não é só representatividade? Porque nós temos que estar nos espaços que realmente decidem. Então, esse efeito tesoura, como é que ele se configura, né? Esse efeito de falta de mulheres no topo. Na base, em geral, nós estamos em grande quantidade na ciência, mas somos pouquíssimas. Só para dar um exemplo, nunca houve uma mulher presidente da Academia Brasileira de Ciências, o que eu acho um escândalo, né? É uma instituição centenária, e nunca, além de ser baixíssima a representação de mulheres na academia, nunca teve uma mulher presidente. E aí a gente tem vários exemplos na CAPES, no CNPq, que são as instâncias que decidem as nossas vidas, né, em muitos casos, né, quais são os recursos, para onde eles vão, né? Então, isso não é de pouca coisa que a gente está falando, a gente está falando de decisão da nossa vida prática. Então, as mulheres não estão no topo e mesmo na base, nas áreas exatas e tecnológicas, elas também estão em baixa quantidade. Então, são duas questões importantes. O que, que explica, né, vamos dizer assim, essa ausência de mulheres no topo? Muitas coisas explicam, não há um consenso na literatura, mas a gente sabe, e as nossas três apresentadoras citaram muito bem, né, comentaram muito bem essa questão. A maternidade é um ponto, e aí eu trago a contribuição do movimento Parenting Science, do qual eu faço parte, que a gente, no Parenting Science, o nosso objetivo é avaliar o impacto da maternidade na carreira de cientistas, né? Da parentalidade na carreira de cientistas, homens e mulheres, e pensar, né, propor políticas de apoio, porque a gente entende que a maternidade é uma das grandes questões que acabam fazendo com que as mulheres não consigam seguir adiante, né, na carreira. A outra questão que a Anitta tocou é a questão dos estereótipos. Então, você muitas vezes, né, como eu costumo dizer nas minhas palestras, você não precisa dizer para uma menina que ela não vai ser neurocirurgiã ou astrofísica, porque isso está dito, né? Isso está dito de uma maneira muito sutil. A gente tem esses estereótipos que são construídos, e a gente tem várias. Eu tenho uma palestra só sobre viés implícito e estereótipos do ponto de vista da neurociência, que mostra como o nosso cérebro ele vai, né, pegando essas pistas muito sutis e acaba moldando o nosso comportamento e as nossas decisões. Então, muitas vezes, esses estereótipos nos afastam, né, desse cenário, por exemplo, de poder. Mulher não é associada a poder. A gente tem essa construção já desde pequena muito bem feita. Além dos estereótipos, que também foi comentado tanto pela Mariana, quanto pela Gisele, pela Anitta, a questão da divisão sexual do trabalho, né? Isso é super conhecido. Então, as mulheres são atribuídas às questões do cuidado. E é tão paradoxal, porque, ao mesmo tempo, né? Isso não é paradoxal, é muito fácil de entender. As mulheres são atribuídas a esse cuidado e isso é desvalorizado, né? Isso é bastante desvalorizado. Agora, se a gente for pensar, é o cuidado, é a capacidade de colaboração. E aí eu adorei uma frase da Mariana, que ela fala assim, a ciência como prática coletiva. É essa capacidade de coletividade que nos faz humanos e que faz com que a gente sobreviva, né? Então, isso é fundamental. Aí, falando também como neurocientista, nós sobrevivemos porque temos capacidade de colaborar e nós precisamos visceralmente um dos outros, né? Se a gente for colocado numa savana africana, nós não somos fortes, nós não temos garras afiadas, a gente sobrevive porque a gente trabalha em conjunto, né? E aí o cuidado é fundamental. Uma vez foi perguntado para a antropóloga Margaret Mead o que ela achava que era o marco da civilização, e aí, sei lá, podia se esperar, né, o uso de ferramenta, alguma coisa assim, e ela disse que o marco civilizatório, na opinião dela, é quando apareceu um fêmur que foi recuperado, porque é sinal de que alguém cuidou daquele indivíduo, né, para que ele conseguisse se recuperar. Então, o cuidado, o afeto, a coletividade é a marca mais importante que nós temos como espécie.
E na medida que nós esquecemos disso, a gente caminha para um processo de autodestruição, né? Esse aí já é um pequeno parêntese, uma opinião minha. Eu acho que a gente não tem chance de sobrevivência indo nessa rota, né? Se a gente não trabalhar na coletividade, a gente certamente vai ser extinto, né? O planeta vai continuar muito bem, obrigada, mas nós, muito provavelmente, seremos extintos. Então, é importante dizer também que esse efeito tesoura, né? Teto de vidro, que também é chamado poucas mulheres no topo, ele não acontece só na universidade, na academia, ele acontece, como a Anitta falou, na política, nós temos muito poucas mulheres na política, acontece nas empresas, então acontece também, não é só no Brasil, é um fenômeno mundial com algumas variações, né? Então esse é o cenário. Nós não estamos nos espaços que envolvem dinheiro, e aí eu estou falando de ciência e tecnologia, né, nas áreas exatas, e nós não estamos no topo, nos espaços de visibilidade e decisão. Tem muitas evidências, mas assim, as mulheres publicam menos, são menos citadas, quanto mais alto o fator de impacto das revistas, menor o número de mulheres na primeira ou na última autoria, né, nas posições principais. Então nós temos várias evidências, tem trabalhos com machine learning, que é uma área que eu até trabalho, inteligência artificial, que mostra que se você for olhar o perfil de um pesquisador, o que que faz ele se transformar num pesquisador importante, gênero está na sexta posição, gente. Que não devia ser um fator, né? Gênero está na sexta posição, como fator importante para determinar se aquele pesquisador novo vai se tornar um pesquisador proeminente na sua área. As listas, essas listas todas que saem dos 100 mil cientistas mais influentes, são todas de homens, são pouquíssimas mulheres nessas listas. E aí você entra num círculo vicioso, né? Porque a mulher não tem visibilidade, então ela não mostra tanto o seu trabalho, ela é menos citada, ela publica menos, ela sofre uma série de vieses implícitos. Então, isso só para dar um cenário para vocês do problema, né? Bem resumidamente, claro que eu estou sendo muito sintética, o problema é muito maior que isso, a gente pode discutir. Agora aparecem soluções também, na fala das três, né? Então eu acho isso muito legal. Começando com a Gisele, né? Então a Gisele, ela fala de uma ação local que eu acho que é importantíssima. Eu faço parte do movimento Parent in Science, me orgulho muito, movimento nacional, é muito importante, né, nessa discussão da desigualdade de gênero, da maternidade, mas as ações, elas precisam ser locais também. Então, assim, a criação de comissões, grupos de trabalhos, aí comitês, a gente pode chamar do que a gente quiser, mas as instituições, na verdade, qualquer universidade brasileira deveria ter, na minha opinião, uma pró-reitoria de equidade, diversidade e inclusão. Isso é urgente, isso não é uma pauta menor, isso é, assim, não tem como a gente avançar, né, como sociedade sem incluir essa questão de discutir a diversidade e inclusão. Então, eu acho que esse é um ponto bastante importante, e o que a Gisele traz para a gente é uma ação local da UFRJ, um grupo de trabalho que está ali para discutir equidade de gênero, que nasceu por conta da pandemia, né? E a gente sabe que a pandemia exacerbou essa questão da desigualdade de gênero, principalmente pelo fato das mulheres estarem muito relacionadas aos cuidados, né? De crianças a idosos. Então, isso ficou mais exacerbado e surgiu da própria comunidade essa necessidade. Olha, nós temos que falar de desigualdade de gênero, do efeito, né, da maternidade na nossa prática, né, dentro da universidade. Eu coordeno um grupo de trabalho na UF, né, até a Anitta colocou o nosso dado ali, que a gente foi a primeira universidade, né, no Brasil a colocar uma pontuação diferenciada, e foi muito recente, como a Anitta muito bem levantou, as nossas conquistas são muito recentes. Então, eu tenho também essa atuação no grupo, aqui dentro da UF. A UF já, praticamente todos os seus editais têm políticas de apoio à maternidade, desde para monitoria, por exemplo, a aluna monitora que é a mãe, ela recebe uma avaliação diferenciada no seu currículo, e nós conseguimos uma coisa que eu acho muito importante, que foi colocar no regulamento geral da pós-graduação, então mudar o estatuto. Hoje nós temos políticas aprovadas do Estatuto da UF, que pensa, né, por exemplo, para credenciamento e recredenciamento na pós-graduação, as professoras têm uma compensação se foram mães, né, as mulheres. Para alunas discentes de pós-graduação também, depois eu posso comentar um pouco mais com vocês, mas isso eu acho que é outra questão importante, a gente tem que institucionalizar as ações, né, porque às vezes elas acontecem isoladamente, muda a reitoria ou muda, e aí a gente perde, né? Mas eu queria então dizer que a fala da Gisele mostra para a gente a importância desses grupos que podem ser transformadores dentro da sua comunidade.
A Mariana comenta uma coisa que eu acho que é muito importante, que a Anitta fala também, que é de resgatar o que já foi feito, né? Porque parece que as mulheres, né, nunca existiram, né? O chamado efeito Matilda. Nós precisamos, né, jogar luz. Quem foram essas mulheres, né? O que elas fizeram? Então, acho que esse é um trabalho que a gente tem que se dedicar, que ele é muito importante, é um ponto que a Mariana falou que eu acho que a gente não pode deixar de dizer. E aí, já fechando a minha fala, que eu acho que a gente pode abrir para discussão, gente, o que nós vivemos hoje em relação à questão racial, na minha opinião, é muito mais grave até do que a questão de gênero, é um absurdo. É assim uma coisa, a gente parar tudo, vamos parar tudo, porque assim, ter 7% só de mulheres bolsistas de produtividade que são negras, ter 3% só de mulheres pretas orientando na pós-graduação é um apartheid social, como diria a Elisa Lucinda, né? É assim, é absurdo. E por que que a gente quer mudar isso? A gente quer mudar isso porque, primeiro, que é justo. Só isso já seria suficiente, certo? As mulheres são metade da população, aqui no Brasil, as pessoas negras também. Então, ponto. Mas não é só isso. Há já várias evidências de que a diversidade leva a uma melhor ciência. E aí, resgatando um pouco do que a Mariana falou e a Anitta falou bastante também, a ciência, eu sinto dizer, mas a ciência é ruim quando ela é feita apenas por um grupo, né? Por um grupo social, por um, né, os famosos homens brancos heterossexuais. Ela é ruim. Por que ela é ruim? Porque ela não pega os diversos pontos de vista. Só para dar um exemplo dentro da área da biologia, que eu acho fascinante, porque eu tive essa formação, assim, tinha essa ideia, para a minha vida inteira, só as aves machos cantavam. Até que agora, recentemente, pesquisadoras mulheres foram rever, né, refizeram esses estudos, foram para a natureza e viram que não é bem assim. Então, é mais um mito que caiu, que não é verdadeiro, né? É essa coisa da ciência, que a ciência muda mesmo. Mas ela vai mudar se a gente tiver pessoas pensando diferente, com corpos diferentes, com cabeças diferentes, com fragilidades diferentes, né? Nós precisamos da fragilidade também nos espaços de poder, né? Porque senão só ficam aquelas pessoas que nunca sofreram, né? E não tem jeito. A empatia, ela nasce também das próprias vivências, né, que a gente tem. Então, assim, por mais que eu queira entender o que significa ser uma mulher negra, eu nunca vou conseguir entender completamente isso, né? Então, nós precisamos que essas pessoas, né, a diversidade ocupe os espaços de poder. E aí, fazendo um link com o que a Mariana falou, que eu achei muito, muito interessante, é que não basta representatividade. Eu concordo com ela, eu acho que a gente precisa, eu acho que é uma condição necessária, né, mas não suficiente. A gente precisa dessas pessoas, mas em espaços decisivos. E não adianta assim, coloca uma... tá, tem uma comissão lá que vai decidir. Então, coloca 3 mulheres e uma negra. Bom, resolvemos. Né? Ninguém pode falar que a gente não tem diversidade. Não, não é isso. É colocar, e aí o que a Anitta traz de maneira brilhante, né, esse projeto maravilhoso, o Investiga Menina, é colocar uma outra perspectiva de construção do conhecimento, né, que é baseada na nossa cultura, né? A gente sabe, e eu não tenho muita propriedade para falar nisso, mas o nosso conhecimento é todo eurocêntrico. O quanto a gente está perdendo, quanto a ciência perde com isso. Né? Então, não é só uma questão de ser justa, é uma questão de produzir uma ciência de melhor qualidade. Uma solução, então, as soluções, né, são esses grupos locais, como os grupos de trabalho que a Gisele está aqui representando lá da UFRJ, o Parenting Science, que é um grupo nacional, a Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, que está fazendo um trabalho super importante. Mas o trabalho que a Anitta está fazendo é maravilhoso, né, gente? Porque vai nas comunidades, vai trabalhar com as crianças, com a educação, isso é revolucionário. Então, eu acho que todos esses lados são importantes, mas eu queria destacar que eu acho que assim, a quebra dos estereótipos que a gente tanto precisa vai passar também pelo trabalho com a educação que a Anitta tá fazendo no, né, e o grupo todo, né, no Investiga Meninas. Então, realmente tem que mudar o currículo, tem que mudar a maneira como a gente transmite conhecimento, tem que mudar o conhecimento que é transmitido, né, e desfazer. Eu, até muito pouco tempo atrás, tinha uma ideia de que, por exemplo, as pessoas escravizadas, né, tinham sido passivas. E eu já vi historiador famoso falando isso. E quando eu percebi que isso não era verdade, isso foi muito importante para mim, para a construção do meu conhecimento.
Então, eu acho que isso é assim, fundamental, Anitta. Parabéns pelo trabalho de vocês. E eu queria não me estender mais, né? Porque acho que a gente pode abrir para discussão, dizer que eu estou muito emocionada, muito feliz de estar aqui. Tentei falar assim, os aspectos principais. E era isso. Obrigada. Muito obrigada, Letícia. Muito importante. E aprendi muito também com a sua fala e com a fala das quatro, na verdade, das quatro colegas, Mariana, Letícia, Gisele e Ana, muito obrigada pela fala de vocês, acho que é um debate muito importante, espero que seja o primeiro de muitos, né? Lembrando que o Fórum da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas continua amanhã e depois na Ampox, então estão todas convidadas. Eu queria colocar aqui algumas questões que surgiram do público, eu vou fazer um conjunto aqui de três questões e aí vocês podem responder como acharem melhor, tá? A gente pode seguir a ordem das apresentações e Letícia também, por favor, sinta-se incluída aí nas questões. A Ana Cláudia Farranha pergunta como os cortes na ciência colocam novos desafios para a organização das mulheres na ciência. A Luciana Tatagiba diz que gostaria de ouvi-la sobre as estratégias que vocês foram construindo ao longo da carreira de vocês para lidar com essas desigualdades na ciência. E a Flávia Biroli pergunta como podemos colaborar para construir essa possibilidade coletivamente, essa possibilidade de uma ciência mais coletiva a partir de uma perspectiva feminista, enfim. Então, coloco aí para você, Gisele, se quiser começar. Obrigada. Vou tentar resumir, ser breve, né, com relação às perguntas, para não me estender tanto, mas com relação aos cortes, né, que foi a primeira pergunta, eu acho que as mulheres na ciência certamente serão as mais impactadas, né? Eu venho de uma área, eu sou enfermeira, né, sou formada em enfermagem, é uma área majoritariamente feminina, né, e por mais que sejamos muitas, como a Letícia colocou, a Anitta também, a quantidade de bolsas, né, por exemplo, que são destinadas a essas áreas, elas são menores, por exemplo, do que aquelas destinadas, né, para ciências e tecnologias que são predominantemente dominadas por homens. Então, eu entendo que, por exemplo, vai impactar, inclusive, na relação interpessoal, do meu ponto de vista. Porque se um orientador é homem, né, branco, sem filhos, ele tem uma bolsa e ele vai fazer um processo seletivo, certamente a questão do estereótipo feminino, do risco da mulher engravidar, do risco dela ter que cuidar de alguém, de um pai ou de uma mãe, né, ou dela ser aquela pessoa que socialmente é responsável pelo cuidado de alguém da família caso adoeça, certamente essa pessoa pode ter um currículo brilhante, né? Talvez até melhor do que de um outro homem, e provavelmente esse homem vai ser contemplado. Então, o corte, quando a gente diz o corte para a ciência brasileira como um todo, é um absurdo, né? É um ataque direto à produção, né, intelectual nossa, porque não dá para fazer ciência sem dinheiro, e não importa qual é a área da ciência, né? Toda ciência para ser feita precisa de verba, né? Mas eu entendo, aí, um ponto de vista pessoal, que nas relações interpessoais é que vão se dar os maiores conflitos, né? E onde vai aparecer mais, né, a questão da desigualdade, porque é na hora da definição da bolsa. Então, se as universidades não têm, por exemplo, como a UF, né, dá esse exemplo de ter nos seus editais, né, uma pontuação diferenciada ou uma predominância, né, de que isso seja visto, né, essa desigualdade seja vista, à medida que o edital é lançado, a gente vai tender, sim, a diminuir o número quantitativo de mulheres, e aí a gente vai ocultar diversos talentos, né? Então, certamente, a perda para a mulher, no meu ponto de vista, vai ser muito grande. Com relação à segunda pergunta, qual foi, Vanessa? As estratégias que vocês foram construindo ao longo da carreira para lidar com a questão da desigualdade. Eu acho que a gente
O GT, ele trouxe para mim, pessoalmente, uma experiência muito boa, porque a gente tem mulheres da astronomia, da química, da biologia, da engenharia, a gente tem homens, né? Tem homem da medicina, a gente tem homens da fisiologia, e ali eu percebi que a gente tem as nossas estratégias pessoais. Então, por exemplo, contar com uma rede de apoio é extremamente importante no caso das pessoas cuidadoras, mas não uma rede de apoio solidária. Do ponto de vista político, né? Falando das relações sociais da universidade, né? Das universidades como um todo, a gente não pode contar com a solidariedade como rede de apoio. A gente está criando, e eu falando do ponto de vista da parentalidade, né? A gente está criando pessoas, seres humanos, né? E que precisam aprender sobre direitos, sobre deveres, sobre limites e sobre as possibilidades da vida, né? Então, se eu engesso e coloco que todo mundo é igual, né? Com esse disfarce de igualdade, seja ela de gênero ou, muito pior, uma falsa igualdade ou uma falsa democracia racial, a gente acaba diminuindo a chance de estabelecer estratégia. Então, quando a gente conversa dentro do GT e quando a gente leva para o fórum, que é um espaço muito rico, porque as estratégias, por exemplo, que as mulheres da UF desenvolvem, da UERJ desenvolvem, da Rural desenvolvem, são diferentes. Então, criar espaços de troca, de comunicação, e fazer com que essas estratégias ultrapassem a visão de solidariedade e sejam políticas ativas no sentido de proteção, né, e de direitos sociais garantidos, né, uma responsabilização social pela desigualdade, né, que é histórica, isso eu acho que é uma ferramenta extremamente importante, porque a gente precisa ter, sim, a nossa estratégia pessoal, individual, mas, como a Letícia falou, nós andamos em bando, né? E o cuidado ancestral é um cuidado tribal. Então, se a gente não resgatar a empatia do ponto de vista biológico e transformar isso, para quem não entende a empatia, em legislação, em normas que devem ser seguidas, a gente não vai avançar muito. Não precisa ser nem enquanto humanidade, mas mesmo enquanto universidade. Fica mais frágil, e aí quanto mais frágil, mais fácil de uma dominação de intervenção. Então, o ponto de vista de união, de coletividade, pode, inclusive, nos proteger enquanto universidade pública. E o outro ponto foi? Como vocês veem a possibilidade de construir essa ciência mais colaborativa? Tem muito a ver com isso. Eu acho que eu já respondi, né? Essa forma da gente se unir. Então, no Rio de Janeiro, a gente fez isso. Eu penso que a gente poderia ter essa troca a nível regional, um outro grupo a nível nacional, né, de estratégias mesmo, grupos de conversa que pudessem, como aqui, né, está sendo uma oportunidade, né, muito, muito gratificante de poder participar dela. E é justamente isso, dizer, olha, aqui a gente está conseguindo isso dessa forma, qual caminho você fez? O caminho, né, quando a gente pergunta, quando eu perguntava muito para a Letícia, Letícia, mas a gente acessa quem? Vai aonde primeiro? Esse caminho das pedras para a gente conseguir as coisas dentro da universidade, seja para aluno, para discente, para técnico, para os terceirizados. Eu acho que esse caminho, para quem já percorreu, olha, não vai por aí não, que pode ser que não funcione. Então, essa troca, esses espaços de conversa, de diálogo, é muito importante para que a gente tenha, de fato, estratégias a nível nacional, porque a gente se fortalece, né, a nível regional e a nível nacional. Obrigada. Obrigada, Gisele. Muito obrigada. Passo a palavra, então, agora à Mariana. Obrigada pelas questões. Vou ser bem rapidinha também, para a gente poder ter mais tempo para conversar. Acho que a Gisele tocou em todos os pontos, então eu vou assinar a fala dela em todos os aspectos. E acho que eu queria, acho que talvez destacar uma coisa, trazendo um pouco o debate para o campo das ciências sociais, já que a gente está aqui no encontro da Ampox, que é uma área interessante daquilo que a Letícia falou e do que a Gisele tocou também, né? As ciências sociais não são uma área com uma desigualdade de gênero tão grande entre os praticantes na sua base, mas ela é completamente desigual e hierarquizada no seu topo, assim, radicalmente. Eu, por exemplo, trabalho no departamento de sociologia que tem 3 mulheres.
que acho que é um padrão, enfim, que seria, que é muito próximo de áreas nas ciências exatas, enfim. Então, esse movimento é muito interessante para a gente olhar para as ciências sociais, porque ela, de fato, ela vai perdendo representatividade conforme as carreiras avançam de um modo muito radical. Eu acho que é uma das áreas onde esse efeito é muito visível, porque como você tem um ingresso que não é tão diferencial, o efeito tesoura é muito grande na nossa área, por exemplo. Isso me leva a pensar que os cortes de financiamento vão ser brutais para as mulheres cientistas sociais, justamente porque como tem um afunilamento muito radical, a gente tem um acesso muito diferencial, de fato, né? A gente está num momento de reconcentração de recursos, então, enfim, os recursos tendem a se reconcentrar nas universidades de maior prestígio, nos pesquisadores de maior prestígio, enfim, nas regiões de maior prestígio e, enfim, nos praticantes de maior prestígio. E a gente sabe um pouco quem são esses praticantes, a gente é capaz quase de desenhar, né? Enfim, quem são, onde vivem, o que comem, onde moram, etc. Então, a gente tem aqui, eu acho que um desafio muito grande para, e sobretudo para cientistas mais jovens, eu acho, que estão tendo que lutar com um começo de carreira muito adverso em todo esse cenário, né? O que me leva a pensar, para falar rapidamente sobre essas estratégias de carreira e tentando alinhavar todos esses pontos, que, de uma certa maneira, ouvindo vocês falar, eu pensei muito nisso, né? Os papéis tradicionais do feminino, né? Esses papéis da fragilidade, esse estereótipo do cuidado, né? Do cuidado que não é empatia, no fundo, né? Do cuidado que é trabalho invisível, de cuidado, que nos demanda uma certa modéstia intelectual muito permanente. Eu acho que isso é sempre muito presente, eu acho, na trajetória de mulheres intelectuais, né? Esse apreço pela modéstia, enfim, você não pode um pouco se apropriar daquilo que você produz. É sempre um espaço muito grande de modéstia que às vezes faz com que algumas intelectuais, algumas cientistas, eu acho que às vezes sequer tenham consciência do quão inovadoras e do quanto elas marcam, de fato, as trajetórias das suas disciplinas, das suas práticas. Enfim, é sempre muito diferente ver mulheres e homens sendo homenageados em prêmios, por exemplo, né? A sensação de que aquilo é mais natural para os colegas homens e é um pouco mais confuso, eu diria mesmo, para as mulheres, para a maior estatura que elas têm, sempre me chama atenção esse tipo de coisa. Então, eu fico pensando quantos papéis tradicionais do feminino, eles dão subsídios, no fundo, às políticas científicas e às políticas acadêmicas que a gente tem, enfim, que a gente experimenta cotidianamente. Então, são esses papéis tradicionais da modéstia, desse cuidado que não é empatia, desse cuidado que é esse trabalho de ser cuidadoso com o colega de departamento, de ser cuidadoso com o colega que está ali, de estar no trabalho invisível de suporte administrativo, burocrático, de resolver a minúcia do dia a dia e de às vezes, ser vacilante naquilo que é crucial do ponto de vista da produção intelectual, da produção científica, que são as controvérsias. Enfim, as controvérsias públicas, as controvérsias mais ou menos abertas, mas é isso, a produção do conhecimento é controvérsia. E não se inserir nas controvérsias é aquilo que vai fazendo com que a gente se desinscreva da história intelectual como grupo coletivo, né? Às vezes, como algumas mulheres extraordinárias, mas não como grupo coletivo. E aí, só para fechar mesmo, acho que as estratégias que eu fui encontrando foi exatamente o que a Gisele fez, foi encontrando com quem conversar, com quem colaborar, com quem construir, apostando sempre que a ciência é uma prática coletiva e que a colaboração intelectual é fundamental, que a colaboração com os nossos estudantes, que a colaboração com os nossos colegas, que é dessa colaboração que surge a possibilidade de desinscrição, de desnaturalização de tudo isso que a gente está enxergando e vivendo e que às vezes nos cansa tanto, né? Enfim, então eu acho que eu iria navegando por esses caminhos. Então acho que um caminho é a rede, por exemplo, enfim, eu acho que a gente pode e indo por esses caminhos. Obrigada, Mariana. Ana, com você. Então, acho que as minhas colegas já falaram sobre tudo, né? Eu queria fazer um adendo, assim, nós temos um problema que está na base, né? É o modelo que está com problema, né? Esse modelo que está adoecido.
esse modelo de ciência que valoriza uma meritocracia, que classifica pessoas que não podem ser colocadas no mesmo lugar, esse modelo de ciência que diz que vai valorizar suas próprias medidas, medidas estabelecidas em bases de indexação, que são um conglomerado de editoras que vão pontuar quem se cita. Quer dizer, isso não faz o menor sentido para critério de competitividade que seja, né? Mas mesmo que fizesse, nós mulheres, apesar de sermos em menor número, temos uma qualificação maior quando em dados estatísticos comparados com os nossos colegas, e não somos valorizadas por isso na medida da tal meritocracia. Então, nós temos um modelo que ruiu, né? E um modelo que é perfeito, porque ele projeta um currículo de homens para homens que se conversa com homens e com homens brancos, né? Então, nós temos. E esse lugar precisa parar de ser tratado como um desvio de comportamento. A gente diz das pessoas que atrapalham uma mulher nas reuniões de conselho, das pessoas que interditam as nossas pesquisas, dizendo que o que a gente faz é militância. Né? A gente diz, nossa, essa pessoa é grossa, essa pessoa, né? Não é nada disso. Essa pessoa é sutil, ela é sofisticada, ela está mantendo uma estrutura de poder que fala com ela mesma. Né, e que vai projetar outros iguais a ela nesse lugar. A professora Letícia estava dizendo sobre os pássaros machos, né? Professor, os cintos de segurança são testados até hoje em homens, em modelos que representam corpos masculinos, mas as pessoas que mais morrem nos acidentes são mulheres, porque os cintos não são programados para quem tem seios ou para quem está grávida. Os modelos de reprodução, né, os nossos estudos de reprodução, todos são em modelos machos, né, em cobaias macho, né, e a gente depois se queixa, né, ou se surpreende quando vê uma menina menstruar aos 8, 9 anos de idade. Mas é a ciência, é o modelo de ciência que está com problema, não é a ciência em si. Quando a ciência decide, né, que apesar de uma sociedade composta por homens e mulheres que produzem também, será exaltado um modelo por homens, né, feito por homens, será construído um currículo feito por homens brancos, sobretudo, é esse modelo que está com problema. E isso tem reflexo em todas as nuances das nossas vidas. É isso que autoriza, por exemplo, um homem branco ir à televisão, na frente de um país, dizer que a floresta amazônica não está queimando porque ela é uma floresta úmida. Né? Isso chega a ser hilário, e a gente assiste isso em pequenas doses todos os dias nas nossas reuniões de conselho diretor, nas nossas reuniões de departamento, nas nossas discussões sobre pauta, né, de evento. Todos os dias isso se repete nas nossas vidas. E quando a gente vai falar sobre isso, a gente é acusada de ser raivosa, de ser histérica, de estar sempre na defensiva, de nunca relaxar. Então, eu acho que uma grande estratégia, né, é apoiar outra mulher. Seja você homem, mulher, negra, branca, negro, branco, apoie outra mulher, né? Porque uma sociedade que não escuta a sua maioria não pode ser uma sociedade próspera em todas as nuances, na ciência que seja ou na vida em sociedade, a despeito da própria ciência, né? Mas quem não ouve a sua maioria se apropria da inteligência da maioria, e a gente não pode caminhar com um modelo tão pobre. Muito obrigada, Ana. Muito importante suas palavras. Acho que trazem várias questões aí para a gente continuar nessa luta em busca de mais igualdade e mais cooperação, mais parcerias. Letícia, por favor. Obrigada. Bom, sobrou pouca coisa para eu falar, porque as maravilhosas antes de mim já disseram tudo. Eu assino embaixo assim, as três falas. Só algumas coisinhas que eu queria acrescentar. Eu acho que sim, né, o financiamento. Eu sou coordenadora da área biológica na FAPERJ, então eu avalio um monte de projetos. E as regras estão lá, estão dadas. Ou a gente muda esse sistema, ou a gente vai continuar beneficiando, em primeiro lugar, né, os grupos mais consolidados. Agora, aqui eu faço uma provocação. Eu acho que a gente tem que avançar nesse ponto e dizer qual modelo nós queremos, então. Tá? Qual modelo nós queremos?
Eu, por exemplo, fui chamada para uma mesa para falar de financiamento de pesquisa e deu uma certa, um certo estranhamento, porque eu falei o seguinte, olha, e eu peguei literatura, já tem várias coisas apoiando isso. Depois de uma determinada avaliação de mérito, dependendo do edital, faz sorteio. Se você tem, você tem 100 inscritos com qualidade, né? Passou pelo um crivo básico ali de qualidade, obviamente, né? Ou seja, o projeto está bem escrito, né? A pessoa tem alguma experiência para desenvolver aquele projeto, faz um sorteio. Não tem outro mérito, não tem outro critério mais justo. Então, o que, que a gente quer pôr no lugar? Né? Então, acho que a gente precisa pensar nisso. Eu posso financiar 10 projetos, tem 100 inscritos. Como é que vai se resolver esse problema? Eu diluo a verba do sei lá, R$5.000 para cada projeto? É uma possibilidade. Eu faço uma primeira análise, um corte, depois eu sorteio. Eu faço editais específicos, que é uma coisa que eu particularmente gosto muito de pensar. Né? Editais que atinjam populações subminorizadas, né? Subrepresentadas. Eles são voltados para essa população. Eu gosto muito dessa ideia. Né? Porque aí, de cara, você já exclui. Quem, se entrar aquele fulano lá, que vocês sabem quem é, vai ganhar, gente. Não tem como competir, entende? Então, ou a gente muda, como a Anitta falou, né? Ou a gente muda esse sistema, ou vai continuar tudo como está, e com baixo financiamento, tudo piora, porque só vai para esses grupos consolidados. Só que nós temos que avançar e pensar em que proposta a gente quer colocar no lugar. Para a prática, assim, para levar para as agências de fomento e dizer, olha só, eu quero editais assim, eu quero ser avaliado assim, porque nós temos esse direito, né? De reivindicar uma mudança no sistema. Estratégia, então, isso de financiamento. Estratégia de sobrevivência, muito que vocês já falaram, né, Gisele? A gente troca muito no fórum e entre nós. Assim, estratégia mesmo, né? O que se faz nesse caso, né? Não só de apoio, que eu acho que é importante, mas de coisas práticas. Como encaminhar essa questão, licença maternidade para graduandos, por exemplo. A gente quer trabalhar isso. Quem já fez? Né? Agora nós, no GT da UF, fizemos uma reunião com a USP Mulheres, fizemos reunião com o pessoal do Unicamp, fizemos reunião com o pessoal do UFOP, que está lidando com violência. A gente quer aprender como é que eles caminharam para a gente tentar usar isso aqui na UF. Então, eu acho que estratégia de sobrevivência é essa. E outra coisa que eu acho importante, a gente tem discutido isso no GT, e acho que é uma reflexão para nós, mulheres, né? Que quando a gente pega muitas pautas ao mesmo tempo, a gente não dá conta de nenhuma delas. Né? Então, às vezes, a gente tem que focar. Eu acho que, por exemplo, o Parenting Science é muito bem sucedido, que ele é muito focado. Ele não sai da pauta, daquela pauta. Então, essa é uma possibilidade também de reflexão. Não sei se isso está correto, mas eu acho que é uma coisa para a gente pensar. E, para finalizar, né, as redes são fundamentais. Falando da minha experiência pessoal, eu sempre trabalhei e sobrevivi porque trabalhei com mulheres mães, nas minhas equipes de pesquisa, aí falando já do ponto de vista pessoal. Né? Então, a gente levava o filho para o laboratório, uma embalava, trocava a fralda, a outra ajudava o aluno a corrigir, né? Aí o filho ficou com febre, a gente ia lá, cobria. Então, a gente trabalhou sempre assim. E trabalha até hoje, né? Porque ainda temos crianças maiorzinhas, mas ainda adolescentes, então, que tem suas questões. Então, a gente trabalha muito junto. E essa troca, ela é muito em todos os níveis, né? A gente não discute só o artigo que a gente está fazendo, a gente discute a nossa vida, o que a gente está percebendo, como é que a gente vê as coisas, as opressões que a gente sente, as dificuldades que a gente vive, então eu acho que é uma coisa muito maior do que o trabalho estritamente falando. E era isso que eu queria dizer, obrigada. Muito obrigada, Letícia, eu acho que você colocou uma questão fundamental agora, que é o que a gente propõe, né? E para a gente propor coisas, eu acho que a gente precisa de avançar nesses debates interdisciplinares, ter mais espaços de diálogo, como vocês todas colocaram, a cooperação, a conversa, essa troca, o aprendizado é sempre super importante e é importante também para a gente pensar o que a gente quer, né? O que a gente vai propor e como que a gente vai enfrentar essa desigualdade, que é uma desigualdade inaceitável. Como você mesma colocou, acho que é super importante ressaltar isso. A ciência vai ser melhor se ela for produzida de maneira mais diversa, né? Precisamos de mais mulheres em cargos importantes de poder, que, enfim, consigam dialogar e produzir mudanças de fato, mas também precisamos de mais
negras e negros, né? Enfim, precisamos dessa diversidade na ciência e isso vai produzir, sem dúvida, uma ciência melhor nas diversas áreas do conhecimento. Então, queria agradecer muitíssimo a todas vocês, foi um debate riquíssimo, espero que, enfim, tenho certeza que o nosso público concorda com essa minha fala e espero que vocês possam acompanhar a gente aí nos próximos dias e também que a gente possa dialogar mais em outros espaços, em outras oportunidades. Então, muito obrigada a todas vocês. Foi um enorme prazer.